Boa tarde a todos e a todas. Estamos dando início a mais uma sessão do Tribunal Regional Eleitoral do Estado de São Paulo. Hoje é a sessão do dia 16 de maio de 2023. Eu anuncio que para essa sessão está convocado o Desembargador Encinas Manfré. E eu começo cumprimentando os meus pares e eu faço na pessoa do nosso vice-presidente e corregedor, Desembargador Silmar Fernandes. Cumprimento a doutora procuradora regional eleitoral, doutora Paula Bayer. Cumprimentos aqui os advogados presentes, a pessoa agora do doutor Ricardo Vita Porto, que, é, é, que está aqui representando presidente da Comissão de Direito Eleitoral da OAB de São Paulo, além de outros advogados aqui também presentes. Sintam-se todos cumprimentados. Cumprimento nossos funcionários. Uh, nas pessoas do Luciano e da Tatiane. Hoje é a estreia do Luciano. Seja bem-vindo aqui às sessões, Secretaria das Sessões. E cumprimento todos que nos assistem. Uh, comunico que serão adiados por uma sessão os itens 1 e 21 da pauta. 26, desculpe. Isto tem 1 um, e 26. O, 26, o item 1, um é, o relator é o desembargador Sérgio Nascimento. É um processo 115-96-2017, origem São Paulo. E o 26, o relator também é o desembargador Sérgio Nascimento. Esse processo foi adiado. É o processo 607 451, 29, 2022 Então, os dois casos estão adiados por uma sessão. Nós temos agora pedidos de preferência, que são. Uh, alterou, né? 27, 23, 21 e 28. Então, vamos começar pelo 27 da pauta apenas pedido de preferência. O 27 é o processo número 607, 700, ou melhor, é, é, 607, 967, 49, 2022, origem Caçapava. O relator é o desembargador Silmar Fernandes, que traz o voto 4.210. São embargos de declaração. Embargante, coligação juntos por São Paulo. Embargado, Eugênio José Zuliani e outros, com a palavra o relator. Muito pois não, senhor presidente? Muito obrigado pela palavra. Então inicio aqui, cumprimentando toda a nossa corte na sua pessoa, senhor presidente. Cumprimento todos os meus pares. Cumprimento na pessoa da doutora Paula Bayer, nossa procuradora, o Ministério Público Eleitoral. Nossos funcionários, cumprimento na pessoa do Luciano, Luciana e da Patrícia e cumprimento toda a classe da OAB na pessoa do Dr. Hélio, que está aqui presente na no plenário. Senhor presidente, sendo tratando de preferência que é um embargo, eu vou ler a ementa é um acórdão que julgou parcialmente procedente a representação para condenar Marcos Rodrigues Penido e Francisco de Assis Vieira Filho ao pagamento de multa em razão de prática de conduta vedada a agente público. Os embargos opostos pela coligação juntos por São Paulo, houve alegação de omissão, mas não houve omissão nenhuma, é nítido caráter infringente, daí porque é embargos rejeitados. O segundo embargo, oposto por Marcos Rodrigues Penido, alegou contradição e omissão, mas a exemplo do outro embargo também não tem nem contradição, nem omissão, nítido caráter infringente, não é admissível, embargos rejeitados. É o voto. O um voto proposto pelo relator é de rejeição de ambos os embargos. Estão todos de acordo? Esse é o resultado por votação unânime. Próximo pedido de preferência é o número 23 da pauta, é o mesmo relator e também são embargos de declaração. É o processo número 604-666-94. 2022, origem São Paulo, relator desembargador Silmar Fernandes, que traz o voto 4.192. São presta... embargos de declaração em prestação de contas de candidato, embargante Alencar Santana Braga. Com a palavra o relator. Pois não, presidente, também vou me, vou me é, circunscrever aqui a leitura da ementa até porque pela minha voz hoje é nítido que eu não estou em condições de falar muito. Uh, eles acordam que desaprovou as contas com determinação a alegação é de que houve contradição inexistência estou conhecendo excepcionalmente dos documentos juntados após o parecer conclusivo e que não foram analisados por ocasião do julgamento das contas e com a petição dos embargos que foram juntados caráter complementar, Portanto, documentos que sanam em parte as irregularidades, embargos parcialmente acolhidos para reduzir o valor do recolhimento ao Tesouro Nacional, ou seja, reduzindo-se para R$ 287,097,58, com base no artigo 79, parágrafos 1 º e segundo da resolução TSE, número 23,607. Mantidas a desaprovação das contas e a determinação de recolhimento de R$ 30.948,20, agora com fundamento em outro dispositivo do mesmo diploma, ou seja, no artigo 32, parágrafos segundo e terceiro. Então, resumindo, é esse o voto, presidente. Essa é a proposta do relator, estão todos de acordo? Então, por votação unânime, são acolhidos parcialmente os embargos para a redução do recolhimento da quantia nos termos do voto do relator por votação unânime próximo pedido de preferência é o número 21 da pauta também o relator do desembargador Silmar perdão. 21 é o processo número 604 2020 de 2022, Origem São Paulo, relator desembargador Silmar Fernandes, que traz o voto 4.219. Embargo, de declaração também, perda de cargo eletivo por desfiliação partidária, embargante: Partido Socialista Brasileiro do município de São Paulo, uh, e Partido da Social da Democracia Brasileira, PSDB do município de São Paulo. Embargado Daniel Anenberg e os partidos. PSB e PSDB, com a palavra o relator. São, são dois embargos, na verdade. Pois não, presidente, como bem lembrado por vossa excelência, são dois embargos. Aqui, rapidamente, foi um acórdão que julgou extinto o processo sem resolução de mérito em relação aos diretórios, tanto estadual como municipal, do PSB. E no mérito julgou procedente uma ação. Em face do, do Daniel Annenberg, para decretar a perda do seu cargo eletivo de vereador. Inconformados dois embargos, ofertados pelos órgãos estadual e municipal do PSDB, alegando omissão. Acontece que eu não vislumbrei nenhum vício, nenhuma omissão, caráter infringente, como já vimos hoje, isso é inadmissível embargos rejeitados. Os. O órgão estadual e municipal do PSB em São Paulo também alegou obscuridade, só que não vislumbrei obscuridade, portanto não tem nenhum vício, nítido caráter infringente, embargos rejeitados. Então, ambos os embargos rejeitados. É, o relator, então, rejeita os dois embargos, estão todos de acordo? Então, por votação unânime, foram rejeitados os dois embargos de declaração. Agora, o último pedido de preferência é o número 28 da pauta. É, vamos descansar um pouquinho, doutor Silmar, agora. Hein? É o processo 608-577.17 de 2022. O, origem São Paulo. O relator é o desembargador Sérgio Nascimento, que traz o voto 1.793. É uma representação é, por captação de recursos financeiros, ilícito, captação é, ilícita de recursos financeiros em campanha e representante Procuradoria Regional Eleitoral e representado Manoel Maurício Silva Neves. Com a palavra o relator. É só pedido Oi. de preferência. Obrigado, senhor presidente. Cumprimento vossa excelência os meus ilustres pais na pessoa do desembargador Silmar Fernandes. Cumprimento a ilustre, a ilustre procuradora regional eleitoral, doutora Paula Baia, e aos advogados que acompanham a presente sessão, na pessoa do advogado Elis Silveira. Cumprimento ainda os servidores da corte, na pessoa do Luciano e da Tatiana. É, o, como se trata... Um pedido de preferência. Eu vou ler só apenas a remeta. Uma representação por gastos regulares de campanha, ajuizada pelo Ministério Público Eleitoral, com fundamento no artigo 30A da Lei 9.504, 9504-97, eleições 2022, candidato a deputado federal. Estou rejeitando as preliminares da ausência de interesse de agir, uma vez que a. A representação foi tempestivamente ajuizada em 14 de dezembro de 2022, antes do prazo da diplomação que ocorreu em 19 de dezembro de 2022. A inépcia da petição inicial, também estou rejeitando essa alegação, uma vez que a inicial preenche os requisitos do artigo 330 do Código de Processo Civil. E no mérito a alegação de irregularidades na prestação de contas é, apta a ensejar é, é, numa, as alegações eu não estou acolhendo para acolher a, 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 a procedência da representação, uma vez que o processo de prestação de contas no número indicado não transitou em julgado o interposto o agravo de instrumento e o feito ainda eh, se encontra no Igreja Tribunal Superior Eleitoral. E também as irregularidades constatadas nessa prestação de contas são despesas com combustíveis, que representam 0,75% das despesas contratadas, ausência de comprovação de contratação com a LIFE, eh, publicidade 1,42% das despesas contratadas e ausência de comprovação de despesas declaradas com atividade militante e mobilização de rua representando 8,92%. A prova testemunhal também foi favorável ao candidato, de forma eh, que embora desaprovadas as contas, esse fato não é suficiente para caracterizar a, a uma, a, a infração do artigo 30, e com a penalidade de cassação do diploma, por ser essa penalidade desproporcional à gravidade da, das condutas. Por tais razões, eu estou rejeitando as preliminares suscitadas em contestação e julgo improcedente a representação. É, como voto, senhor presidente. Então o relator propõe que sejam rejeitadas as preliminares e julga improcedente a representação. Estão todos de acordo? Então esse é o resultado por votação unânime. Com isso nós terminamos os pedidos de preferência e eu vou agora mencionar, de acordo com o número da pauta, os casos nos quais houve votação unânime, que são os seguintes pelos itens da pauta. Depois o resultado será publicado no nosso site. Uh, itens 2, 3, no item 3 participa o desembargador Ensinas Manfré, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20 e 22. Em todos esses casos, prevaleceu a proposta do relator e os julgamentos se deram por votação unânime. Temos agora alguns destaques e... Sim. Um minutinho, eu tenho uma ligação importante aqui, que eu acho que eu tenho que dizer que eu estou em dissecção, senão vão ficar ligando até amanhã aqui. Podia... Desligo, toca de novo, Desligo, toca de novo. Desculpa. Uh, o desembargador Ensinas manfré, não tem mais nenhum caso a ser a ser julgado. Caso Vossa Excelência queira se retirar, fique inteiramente à vontade. Uh, então vamos pelos pelos casos onde, onde haverá nos quais haverá destaque, começando pelo item 17 da pauta. E tem 17 da pauta. Vamos poder separar aqui É o processo número seiscentos oitocentos e 2020 e é, Origem Ribeirão Pires. A relatora é a juíza Maria Cláudia Bedotti que traz o voto 139. É um recurso eleitoral em prestação de contas de candidato. E o recorrente é Sandro Neil Cossio. Com a palavra, a doutora relatora. Senhor Presidente, muito boa tarde. cena é a minha primeira manifestação. Cumprimento todos os meus pares na pessoa de Vossa Excelência. Cumprimento a doutora Paula Bayer. Cumprimento os funcionários hoje na pessoa do Luciano e os advogados na pessoa do doutor Ricardo Vitaporto. Senhor Presidente, aqui é recurso em prestação de contas, eleições de 2020, a sentença de desaprovação. Eu estou uh, mantendo o reconhecimento da irregularidade, porque no caso o candidato se limitou a afirmar que não efetuou qualquer despesa, mas em circularização foi constatada uma nota fiscal válida, emitida em nome e no CNPJ da campanha. Persiste a irregularidade. No entanto, por ser uma irregularidade de valor diminuto, eu estou aplicando ao caso dos autos um, o princípio da insignificância. É, invocando precedentes do TSE, no sentido de que as regularidades devem ser analisadas sob os aspectos qualitativo e quantitativo. Então, pelo meu voto, senhor presidente, eu dou parcial provimento ao recurso para aprovar as contas com ressalvas, mantida a determinação de recolhimento de valores nos termos da sentença. Muito bem, essa é a proposta da douta relatora. Como vota uh, o desembargador Silmar Fernandes? Pois não, presidente. Estou tendo aqui a ousadia de divergida, querida colega Cláudia Maria Cláudia mas na verdade como já é de conhecimento de toda a corte eu não tenho eu tenho uma posição diversa eu não aplico a insignificância e muito menos em se tratando de Roni o tal do recurso de origem não identificada parece um ovni né mas é o Roni e me parece senhor presidente que eu tenho um respaldo nessa interpretação no TSE, porque lá no TSE julgam esse fato até por monocrática, tanto que de várias decisões, eu cito apenas uma muito recente do ministro Sérgio Banhos, que inclusive já está no final do seu mandato, em que por monocrática, no caso semelhante, eu vou ler só a parte final. No caso, por se tratar de falha grave atinente ao recebimento de recursos de natureza não identificada, e que segundo a corte de origem colocou em dúvida a rigidez do balanço financeiro, não há falar em aprovação das contas com base nos multicitados princípios, ou seja, da razoabilidade, proporcionalidade, insignificância e etc. E esse essa monocrática recente, a é de 2 de maio, quer dizer, tem menos de 15 dias. Por isso que seu presidente, eu, como eu já divulguei o voto aos colegas, eu não vou Uh, entrar em mais detalhes. Então, com a devida vênia da relatora e dos que assim pensam na mesma linha, eu nego provimento ao recurso, presidente. Muito bem, muito obrigado. Então, o desembargador Silmar inaugura a divergência. Como vota o juiz Márcio Caiate. Boa tarde, presidente. Em vosso nome eu reitero os cumprimentos já lançados a todos os presentes. Presidente, como eu tive a oportunidade de uh, afirmar na última sessão, eu uh, uh, revi minha posição uh, em relação à não aplicação da insignificância em Rony. Uh, como dito naquela sentada, eu vinha seguindo essa orientação, mas uh, digo de novo o que disse na última sessão. Me incomodava muito uh, ver que a Corte. Uh, Aplica os princípios por unanimidade, da proporcionalidade e da razoabilidade, quando as irregularidades são inferiores a 5%, ainda que seja a rone E aí eu sempre ficava com aquilo martelando na minha cabeça. E quando veio a posição nova trazida pela conselheira, Maria, pela eminente juíza, é, desculpa, eminente juíza Maria Cláudia, Fazendo essa ponderação dos princípios, dos valores, não só qualitativos, mas como quantitativos, eu me convenci de que não tem razão para que nós apliquemos razoabilidade e proporcionalidade em Rony e não apliquemos a insignificância em Rony. Eu acho que somos estaríamos incidindo numa incoerência ao aplicar. Lá, na, a, a, a aplicar a proporcionalidade e a razoabilidade, e não aplicar a insignificância. Aqueles que não aplicam a insignificância, eh, não aplicam, seja eh, em RONE, seja em outras irregularidades. Mas eu me convenci de que não há justificativa para eh, não se aplicar a insignificância, ainda que seja eh, uma irregularidade eh, eh, de recurso de origem não identificada então, com essas considerações, pedindo a máxima vênia eminente corregidor, eu vou acompanhar o voto da eminente relatora, seu presidente. Como voto? Muito bem. Como vota a juíza Daniela Galvão? Obrigada, seu presidente, eu renovo os cumprimentos também que foram feitos a todos os presentes. É, da mesma forma que expôs o juiz Márcio Caiati, Senhor presidente, eu acompanho o voto da juíza Maria Cláudia pelos argumentos que apresentei na última sessão, justamente por essas questões de que me, começou a me incomodar muito, até para a minha chegada recente, a aplicação dos princípios quando eh, os valores eram inferiores a 5%, mas até superiores a 1.064%. Então, nesses termos, como já apresentei um voto na sessão passada e nos outros, em outros casos, eu acompanho o posicionamento e o voto da juíza Maria Cláudia, como relatora, como voto. Obrigada, senhor presidente. Eu agradeço. Como voto, o juiz Maurício Fiorito. Senhor presidente, muito boa tarde. Cumprimento vossas excelências, estendo os cumprimentos a todos os demais colegas. Cumprimento a doutora Paula Bayer nossa representante do Ministério Público, a Tatiana e o Luciano, né, que representa os servidores, também o doutor Vita Porto aqui, que hoje está presente, representando toda a classe dos advogados. Sim. Presidente, realmente é, há uma razão, e, e, e eu entendo aí a preocupação dos, dos colegas, que dizem que, que, eventualmente, quando se tem uma inconsistência abaixo de 5%, seja Rony ou não, esta corte tem, por unanimidade, eh, aprovado as contas com ressalvas. E, e que isto seria uma certa incongruência, eh, em se tra... porque ou você considera o Rony uma, um, uma falha insanável, qualquer que seja o, o percentual, ou nós teríamos aí que mitigar, de, de, dependendo de, de outras circunstâncias. Eu até concordo, é que há um histórico para que, a, gente, pra, pra que o, a corte ter chegado a essa circunstância né ao, Quando ainda era suplente era pacífico aqui na, no, ao menos no, no TRE que até 1% ah, é, se deixava repassar, etc. Depois com essa com, com a notícia realmente vimos que até 5%, o, o, o Tribunal, é, o, o Superior Tribunal, é, o TSE, o Tribunal Superior Eleitoral, a, acabou meio que é, entendendo que até 5% haveria uma, uma mitigação, etc. Mas eu, particularmente, nunca me senti também confortável com essa situação. É o contrário. Eu, eu acredito que posso falar em nome do Redutor Silmar. Graças, a, acho que a Deus, não, não vou continuar aqui é, para muitos, mas eu, em virtude desta questão posta, eu iria realmente, se for Rony, é, para qualquer índice, exatamente para não, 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 não ficar uma dicotomia aqui na, na corte, uma, uma questão que, que talvez eu, não, posso, não sei se ficaríamos numa situação, ou ficamos numa situação meio, ou se considera grave, ou pode ser mitigado. Eu acho que é grave. Estou acompanhando aqui, com as devidas Venhas o eminente relator, e se continuasse aqui, eu ia modificar o meu, o meu entendimento. Se fosse Rony, um real, né, eu, eu é, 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 rejeitaria as contas, mas, como na minha penúltima sessão, né, senhor presidente, mas eu eu tendo em vista até os percentuais aqui, etc. estou acompanhando a divergência. Muito obrigado. Muito bem. Como vota o desembargador Sérgio Nascimento? Obrigado, senhor presidente. Na última sessão, eu já fiquei de repensar essa questão, tendo em vista as suas considerações, que fundamentam o voto da juíza Maria Cláudia, mas isso ficará para os votos que eu ainda eh, futuramente vou apresentar. No momento, eu peço vênia à relatora e acompanho a divergência inaugurada pelo desembargador Silmar Fernandes. Muito bem, então sobrou para. ah não, né? sobrou para mim, né? Eu, eu já tinha manifestado a minha. Também já tinha julgado, de acordo com a maioria da corte, no sentido de manter a, a, a rejeição na hipótese. Do, do uso do, do recurso do chamado RONI, agora que virou tudo, virou sigla, né? Mas eh, nós estamos num caso aqui de R$ 278,00. E eu eh, até vou fazer uma declaração de voto, mas eu trago aqui numa pesquisa que foi, me foi encomendada alguns eh, antecedentes do próprio TSE que levam em consideração eh, o limite de R$ 1.064, independentemente da natureza, do Rony ou não. E Então, eu acredito que... É, eu não vejo como com R$ 278, reais, independentemente, é uma nota fiscal, que isso vá causar prejuízos a uma campanha ou vai causar prejuízos ao pleito eleitoral ou causar desequilíbrio. Eu acho que é... é Absolutamente insignificante um valor de R$ 278,00, 20% do valor que é considerado mínimo pelo TSE. Então, meu voto acompanha o voto da relatora e eu vou declarar. Então, por maioria de votos, foi dado parcial provimento ao recurso para aprovar as contas com ressalva, mantida a determinação de recolhimento de valores nos termos da respeitável sentença. Declara voto o desembargador Silmar Fernandes. Né? O próximo é o item 24 da pauta e é uh, o processo número 605 zero origem São Paulo, relator juiz Maurício Fiorito que já trouxe Não, traz o voto. Já trouxe o voto 3429, são em várias de declaração, em prestação de contas, embargante Atila César Monteiro Jacomucci. Uh, após o voto do relator na sessão do dia 3 de março, 30 de março, que acolhia parcialmente os embargos para reduzir o recolhimento referente ao item 2 do parecer técnico e, de ofício, corrigia erro evidente de cálculo no montante a ser devolvido e mantinha a desaprovação das contas com o recolhimento de R$ 69.968,60 ao Tesouro Nacional e R$ 3.600 à esfera partidária, pediu vista uh, o juiz Márcio Caiati, a quem eu passo a palavra. Muito obrigado, senhor presidente. Meu voto, eu estou convergindo com o eminente relator, fazendo uma pequena ressalva na fundamentação. Mas, apesar dessa ressalva, eu no mérito estou acompanhando Sua Excelência para dar provimento parcial aos embargos, né? Acolher parcialmente os embargos. Estou convergindo com Sua Excelência, uma pequena ressalva de fundamentação que eu destaco no voto que vou declarar, senhor presidente. Muito bem. Alguma outra divergência? São todos de acordo? Então, por votação unânime, prevalece a, o acolhimento parcial dos embargos, reduzindo a quantia nos termos do voto do relator e declara voto convergente o juiz Márcio Caiate. Esse é o resultado do número 24 da pauta. Agora o item 25. O item 25 é o processo 606.868.44 de 2022. Origem São Paulo, relator, desembargador Silmar Fernandes, que trouxe o voto, traz o voto, uh, já trouxe, né? 4.096, prestação de contas de candidato, embargante Elton Alves Ribeiro de Carvalho. Uh, em 17 de abril, após o voto do relator e do juiz Maurício Fiorito, que rejeitavam os embargos, pediu vista a juíza Maria Cláudia Bedotti, a quem eu passo a palavra. Senhor Presidente, agora sou eu que tenho a ousadia em dose tripla de apresentar uma divergência em relação ao entendimento do eminente uh, corregedor e por isso eu peço a paciência de todos para poder trazer todos os fundamentos que me levaram a esse posicionamento. Então, de partida, eu comumbo do entendimento exposado pelo eminente relator no que toca a possibilidade de conhecimento excepcional dos documentos apresentados pelo candidato em embargos de declaração. Seja porque se trata de documentos complementares, seja porque se prestam ao esclarecimento da verdade real, o que se justifica na medida em que os processos de prestação de contas buscam o controle sobre a regularidade das arrecadações e gastos de campanha de candidatos e partidos. Então, justifica-se a potencialização do direito de defesa no, no âmbito dos processos de prestação de contas, especialmente quando se trata de documentos simples, que dispensa a necessidade de nova análise eh, técnica ou de diligências complementares, não apresentando, por isso, prejuízo à tramitação processual. É, outro sim tributado, devido respeito ao voto do eminente relator, eu tenho que o conjunto dos documentos que foram apresentados pelo candidato comprova de maneira mais que suficiente as despesas realizadas pela campanha eleitoral com serviços de panfletagem. Vieram aos autos notas fiscais, emitidas em nome no CNPJ da campanha, comprovantes de pagamento via PIX, realizados pela empresa terceirizada aos seus colaboradores, e o relatório com a identificação da equipe responsável pela distribuição dos impressos de campanha. Com os aclaratórios, o candidato juntou os contratos de prestação de serviço firmados entre a empresa terceirizada e os seus colaboradores, os quais, ainda que em termos gerais, no que toca à discriminação quantitativa e qualitativa dos serviços prestados, abre aspas, referente a serviços de panfletagem na campanha eleitoral de 2022, permitem identificar o objeto contratado e sobretudo a vinculação do serviço à campanha eleitoral, notadamente porque vieram em complementação a documentação fiscal idônea. Eu invoco aqui um recente julgado do Tribunal Superior Eleitoral, que, ao é julgar a prestação de contas anual do Diretório do Nacional da Democracia Cristã, referente ao exercício financeiro de 2018, deixou assentado que, se o partido político apresenta a nota fiscal formalmente regular, contendo todos os detalhes da contratação, não cabe, em regra, exigir provas adicionais, exceto no caso de dúvida sobre a idoneidade do documento ou a execução do objeto. Aí eu invoco os artigos 60 caput da resolução TSE 23607 de 2019, no sentido de que os gastos eleitorais podem ser comprovados por meio de documento fiscal idôneo emitido em nome das candidatas e dos candidatos, ao passo que o parágrafo primeiro desse artigo 60 estabelece que, além da nota fiscal, a justiça eleitoral poderá admitir para fins de comprovação de gastos qualquer meio idôneo de prova, inclusive outros documentos, trazendo a seguir um rol exemplificativo. Logo, como se concluiu no precedente acima mencionado, não há justificativa em regra para se exigir provas adicionais quando há comprovação do gasto através de nota fiscal formalmente regular, contendo todos os detalhes da contratação e hipótese dos autos. Eu eh, manifesto, por fim, um entendimento um pouco diverso quanto à eventual possibilidade de reformar-se em um nos embargos de declaração. Porque, isso porque a função dos embargos é de complementar e esclarecer a decisão, e não necessariamente obter um resultado mais favorável ao embargante, com a potencialidade, bem por isso, de surgir, após a integração ou esclarecimento da decisão, um pronunciamento pior para o embargante. Nada obstante, segundo a melhor doutrina, lim, há limites a reformar-se o nos embargos de declaração, vale dizer a reforma para pior, somente admissível e tolerável nos limites decorrentes do defeito exposto e porventura identificado no julgamento, de sorte que se o embargante reclama de omissão, não pode o órgão judiciário suprir uma contradição e piorar a sua situação processual. Essa seria a hipótese dos autos, se reconhecida a omissão de despesa indicada pelo órgão técnico ao analisar os documentos trazidos nos embargos. Motivo por pelo que, neste particular, muito embora por fundamento diverso, adiro ao entendimento esposado pelo eminente relator. Então, Sr. Presidente, pelo meu voto, eu acolho os embargos de declaração com efeitos infringentes para aprovar as contas de Elton Alves Ribeiro de Carvalho Júnior, referentes à campanha eleitoral de 2022, e afastar a determinação de recolhimento à esfera partidária. É como voto. Muito bem. Então, a Maria Cláudia inaugura a divergência. O juiz Maurício Fiorito já havia é, proferido seu voto, então eu passo a palavra ao juiz Márcio Caiate. Muito obrigado, senhor Presidente. Eu aqui também quero dizer da beleza do colegiado, né? Quer dizer, como é bom a gente ter um processo dessa magnitude, com tantas provas examinadas por olhares distintos, né? e, e, e confesso a Vossa Excelência, Sr. Presidente, que tinha inicialmente me inclinado a acompanhar. O voto do eminente relator, depois secundado pela, pela pelas palavras do eminente corregedor, mas balancei quando ouvi, quando li o voto da eminente juíza Maria Cláudia, e me convenci de que, de fato, eh, o artigo 60 eh, da resolução permite efetivamente a interpretação dada por Sua Excelência. Né? Nós podemos demonstrar a regularidade dos pagamentos através do conjunto das provas, e é o que me parece restou. Demonstrado nos autos. Então, senhor presidente, com essas brevíssimas considerações, eu queria pedir vênias aos eminentes eh, eh, juízes eh, Maurício Fiorito e desembargador eh, Silmar Fernandes para acompanhar a eminente juíza Maria Cláudia Bedotti. Muito bem. Como vota a juíza Daniela Galvão? Obrigado, senhor presidente. Com as venhas do relator, senhor corregedor e Dr. Do Maurício Fiorito, eu acompanho a doutora Maria Cláudia Bedotti. Muito obrigado. Como vota o demorador Sérgio Nascimento? Obrigado, senhor presidente. Tendo em vista as considerações tecidas pela juíza Cláudia Bedotti, seu voto. Peço vênia para acompanhar a divergência. Muito bem. É... Então, por maioria de votos, prevalece a divergência, eh, no sentido de que eh, sejam acolhidos em barras de declaração com efeitos infringentes para aprovar as contas de Elton Alves Ribeiro de Carvalho Júnior, referentes à campanha eleitoral de 2022, e afastar a determinação de recolhimento à esfera partidária. A juíza Maria Cláudia passa a ser a relatora designada. O, o, já existe voto declarado do relator então, relator originário, Silmar Fernandes. O próximo é o. 29. 29 está retornando de vista, né? O processo, o número 29 da pauta, é o processo número 600, 782, 79 de 2020. Origem Olímpia. Relator, desembargador Sérgio Nascimento, que trouxe o voto 1723, é um recurso eleitoral em prestação de contas de candidato, Tatiane da Silva, Gerolim Teixeira Batista. Uh, em 27 de abril de 2023, após os votos do relator e do juiz Maurício Fiorito, que negavam o provimento ao recurso, pediu vista a juíza Daniele Galvão, a quem eu passo a palavra. Obrigado, senhor presidente. A matéria deste desse caso que eu pedi vista, na verdade, é até uma matéria que já foi discutida anteriormente aqui na sessão, é sobre dívidas constatadas, dívidas de campanha no valor de 630 reais, que, apesar de representarem 19,78% do total das despesas contratadas, eu estou aplicando o um entendimento do princípio da insignificância, então, para é, acompanhar o entendimento. É, desculpa, para divergir parcialmente do voto do eminente relator, no sentido de aprovar as contas com ressalvas, mas no tocante ao entendimento da, de reconhecimento de vedação de reforma impede-os acompanhar o relator nesse sentido. não aplicar insignificância em relação às despesas, mas para aprovar com ressalvas as contas, senhor presidente. É, então, esse voto da da, da juíza Daniela Galvão é parcialmente divergente nos termos da, uhum. da justificativa por ela apresentada. Faltam votar a juíza Maria Cláudia Bedotti, Márcio Caiate e Silmar Fernandes. Do, desembargador Silmar Fernandes. Como vota o juiz Márcio Caiate? É, senhor presidente, com as vênias do eminente relator, eu estou acompanhando a divergência. Maria Cláudia Bedotti. Também, senhor presidente, com as devidas vênias do relator com divergência. Desembargador Silmar Fernandes. Relator bom nesse caso eu vou eu teria que desempatar eu vou pedir vista para examinar embora tenha sido a questão da, da é, tese ou seja favorável a, a, a tese da insignificância eu também não seria é, não cometeria aqui o equívoco de votar sem ter me inteirado nos autos, que nesse caso eu ainda não, não não examinei, eu preciso dar uma examinada, ao contrário do outro, que eu já previa que haveria um, um, um empate. Então, eu vou pedir vista nesse caso. O... Não votaria sem ter absoluta certeza da, do que consta aqui. Vamos ao item 30, então, que é. O processo número 601, 9938 de 2020, origem Piracicaba, o relator é o juiz Maurício Fiorito, que trouxe o voto 3.557, uma prestação de contas de candidato, recorrente Cláudia Regina Sanches Fusaro Castelli de Oliveira. Nesse caso, no dia 9 de maio, após o voto do relator, que negava o provimento ao recurso e o voto da juíza Maria Cláudia Bedotti, que dava parcial provimento ao recurso para aprovar as contas com ressalvas, pediu vista ao desembargador Silmar Fernandes, a quem eu passo a palavra. Pois não, presidente. Só fazer um comentário aqui que eu gostei da lembrança que foi feita pelo juiz Maurício Fiorito, que quando eu me afastei dessa corte, quando eu cumpri meu mandato como na classe juiz, realmente nós apreciávamos. Como insignificante até 1%, o que eu já achava estranho. Quando voltei para esta corte como desembargador, já era 5%. Já há quem sustente 10%. E do jeito que nós estamos caminhando, daqui a pouco a gente não precisa prestar contas. Eu acho que já tem projeto de anistia daquilo que a gente julga, já temos as. A razoabilidade, proporcionalidade. Agora, Rone, estamos aprovando o como disse o juiz Márcio Caiati, a grandeza do colegiado é isso. Cada um tá aqui são seis cabeças pensantes. Cada um tem uma posição. Então não vou ter mais comentários. Mas o aqui é um já um caso já, já decidido. Então não vou perder meu tempo. Aqui é. Estou divergindo por se tratar de Rone. O valor é 925, mas é verba não identificada. Cito novamente aqui o voto. Recente do ministro Banhos, e eu nego o provimento ao recurso, presidente. Nesse, com a só uma dúvida: nesse recurso do ministro banhos, qual que é o valor? Eu não, não tenho. R$ uh, 967,00. Quase que igual aqui, que é 925, lá R$ 967. Não, é só, só pra... Equivalente é... a 100% da receita. Aqui tá. deu. Quanto? 80 e alguma coisa. Ah, 82,00. 82. pois é. Bom, então vamos continuar aqui com a. a... Quem está faltando votar aqui? Márcio Caiate, Daniel e Sérgio Nascimento. Não é isso? Obrigado, presidente. Com as vênias do eminente relator e do eminente corregedor, acompanha a divergência. É, juíza Daniel Galvão. Obrigado, senhor presidente. Da mesma forma, com as vênias do relator. É, eu acompanho a divergência. Demagador Sérgio Nascimento. Obrigado, senhor presidente. Tratando-se de Rony, eu peço venda de divergência e acompanho do outro relator. Bom, eu vou repetir, então, a minha... Eu vou também declarar voto aqui, mas, por hora, estou votando favoravelmente a... ao voto divergente. Então, nesse caso... Uh, por maioria de votos. Foi dado parcial provimento ao recurso para aprovar as contas de Cláudia Regina Santos Cosaro Castelo de Oliveira, referente às eleições de 2020, com ressalvas mantida a determinação de recolhimento de valores. Uh, declara voto. De... Só o desembargador Silmar Fernandes. né? O doutor Maurício não, não, não declarou, né? Ali ah, é o relator, desculpe. É que ele tinha antecipado o voto, mas no, no outro caso eu me confundi, desculpe. Agora o item. Trinta e um? Sim. Trinta e um. Retornando de Vita. Ah, esse é o meu caso, né? É o caso do... Eu vou apregoar. É o processo número 600, 892, 33, 2020. Uh, origem Reginópolis, relator Juiz Márcio Caiate, que trouxe o voto 1118. É um assunto... Que envolve o abuso de poder político decorrente do desrespeito à cota de gênero. E de, após os brilhantes votos do, do juiz Márcio Caiati e da divergência do juiz Maurício Fiorito, consumou-se o um empate. E eu me debrucei sobre os autos, eu não vou repetir, porque já vou adiantar. Eu estou acompanhando o voto de divergência do Luiz Maurício Fiorito, é, e porque houve uma, um exame. Esse caso, num primeiro momento, assim à distância, é, a gente verifica a presença dos requisitos que ensejam a ocorrência da fraude. Quando ele é observado com lente de aumento, verificando as peculiaridades do caso da cidade, fazendo uma análise do custo da campanha, do número de votos dos demais candidatos, da dúvida a respeito da existência ou não de campanha, com um testemunhos no sentido de que houve a campanha, de que houve a contratação, outros testemunhos colocando em dúvida, mas não havendo uma negativa segura. Em relação a isso, aquela postagem no Facebook também é, é dúbio se houve um efetivo apoio a outra candidatura ou não. Em suma, eu, após me debruçar sobre o caso, ainda que nós tenhamos aí uma defesa programática no sentido de uma apuração rigorosa das condutas violadoras da cota de gênero, não justificaria eventual condenação. Lastreada em elementos probatórios que não estivessem muito seguros. Então, por esses motivos que estão aqui no meu voto, que repetem um pouco a, a, o, a argumentação do juiz Maurício Fiorito, pedindo licença ao relator originário e aqueles que votaram com ele, eu estou aqui, nesse caso, apresentando um voto de desempate favorável à divergência, no sentido, Sim. então, uh, de julgar improcedente o pedido uh, dessa investigação judicial eleitoral. Então, esse passa a ser o resultado. O relator passa a ser o juiz Maurício Fiorito e declara voto o, o, o relator originário, o juiz Márcio Caiatti. Com isso, a gente encerra a sessão de hoje. Eu agradeço a participação de todos os advogados aqui presentes, dos meus pares, da Doutra Procuradora Regional Eleitoral, que hoje não teve a oportunidade de fazer uso da palavra, porque não, não houve nenhuma ostentação oral, dos nossos funcionários, eh, sobretudo o Luciane e a Tatiane, e todos que nos assistem, tenham todos uma boa tarde. Muito obrigado.